A Índia está começando a mostrar seu domínio na exploração espacial após a bem-sucedida missão de exploração lunar Chandrayaan-3. E agora a Organização Indiana de Pesquisa e Espaço, ISRO, enviará em breve o seu primeiro humanoide, Vyomitra, para orbitar a Terra antes da sua nave espacial tripulada por humanos, Gaganinha. Vyomitra foi apresentado ao mundo pela primeira vez em janeiro de 2020 em Bengaluru. Espera-se que uma espaçonave de teste tripulada Vyomitra seja lançada em 2024. Bem-vindo ao Mais Que Ciência, é hora de explorar. O objetivo da ISRO por trás do desenvolvimento do Vyomitra não é trazer animais a bordo para missões experimentais. A agência espacial pretende enviar robôs humanoides ao espaço para compreender melhor o ambiente ao qual os astronautas humanos estarão expostos. O objetivo fundamental por trás do voo de Vyomitra é obter mais informações sobre o que a ausência de peso e a radiação fazem ao corpo humano durante longos períodos no espaço. O humanoide será implantado em um voo de teste não tripulado. A bordo da espaçonave orbital, o robô deverá realizar experimentos de microgravidade, monitorar os parâmetros do módulo e auxiliar os astronautas em missões tripuladas, imitando funções exatamente como as humanas. Vyomitra está programado para falar 2 idiomas, hindi e inglês. Além de ser programado para falar como humanos, o robô foi projetado para imitar a atividade humana, reconhecer humanos e responder às suas perguntas. Isso nos lembra o TARS do filme Interestelar. Este robô humanoide também é capaz de gerenciar as operações do painel de controle, controlar o ambiente e fornecer sistemas de suporte à vida. O humanoide pode detectar e enviar avisos se a pressão do ar ambiente dentro da espaçonave for desconfortável para os astronautas. Ele foi projetado para realizar tarefas de forma autônoma e seguir novos comandos. Estimulando funções semelhantes às humanas em missões tripuladas, o robô trabalhará da cintura para cima, já que não possui pernas. Os modelos de protótipos de robôs humanoides terminaram os testes e os modelos de engenharia também estão em testes. Gangayaan será uma espaçonave totalmente autônoma projetada para transportar uma tripulação de 3 pessoas ao espaço por um período de 7 dias e de volta à Terra. Seria uma cápsula de 5,3 toneladas que atingiria uma altitude de 400 km na órbita baixa da Terra. Ele permanecerá ancorado durante uma queima de saída de órbita até a reentrada atmosférica. A espaçonave orbitará a Terra por um período de 7 dias e depois retornará. Enviar o humanoide Vyomitra antes de Gaganinha dará aos cientistas espaciais indianos uma melhor compreensão da vida no espaço? Teremos apenas que esperar e observar. Compartilhe seus pensamentos na seção de comentários abaixo. E não se esqueça de assinar o Mike Ciência para ficar por dentro das últimas revelações na exploração espacial. Aperte o ícone do sino para ficar atualizado e vamos continuar explorando juntos.